Olá, amigos empreendedores do campo, você que assiste o nosso canal aqui através do YouTube e também nas redes sociais. Hoje estamos aqui com o Ricardo, que é da parte do marketing da empresa Ihara, a empresa que trabalha voltado a defensivos agrícolas, né? Tudo bom, Ricardo? Tudo bem, como está? Boa tarde. Tudo Muito bem? bem. Bastante. Nós estamos aqui para conversar um pouco com ele, né? Falar um pouco sobre a empresa. Eu e a Maria participamos alguns meses atrás do lançamento de alguns produtos lá em São Paulo, né? Tivemos essa oportunidade, fomos convidados e através disso a gente começou a conhecer um pouco mais a empresa e tem um carinho especial pela empresa também por ter nos dado essa oportunidade, né, de viajar de avião pela primeira vez, de conhecer São Paulo e de conhecer um pouco mais sobre a empresa. E hoje nós vamos falar um pouco da Ihara, que está fazendo 55 anos esse ano, né? 55 anos já é. E fala um pouquinho sobre a empresa, os produtos que ela oferece para o amigo produtor rural. Olá, pessoal, tudo bem? Boa tarde. Sejam bem-vindos a mais uma Expo Direto, né? Mais um ano de muita expectativa, né? Muitos produtores passaram aqui. E para nós é um grande privilégio poder estar participando da Expo Direto. A empresa completa 55 anos agora em março, 55 anos de relação de confiança muito próxima com o produtor rural e nos deixa bastante alegres de poder estar aqui. É uma história bastante bonita que a empresa tem, né? Um cuidado, um carinho muito grande com o campo, né? A gente vive, a razão da nossa existência é o produtor rural. Então, tudo que a gente produz é pensado em trazer o melhor para o homem do campo. Qual é a linha de produtos que a empresa trabalha? A empresa trabalha hoje com os segmentos de herbicidas, inseticidas e produtos biológicos. Então, hoje, dentro do que o produtor possa encontrar de necessidade de manejo em sua propriedade, a empresa vai ter alguma solução para poder tratar essa necessidade que ele tenha no campo e, obviamente, sempre com o objetivo de obter melhores produções nas áreas. Agora, nos últimos tempos, a empresa tem lançado alguns produtos novos, até com formulação nova, né? Fala um pouquinho sobre esses produtos. Nós tivemos a grata felicidade, né, de 2016 a 2018, de trazer mais de 20 produtos novos, né, para o agronegócio brasileiro. Então, realmente foram muitas inovações. Nós somos uma grande ponte, um grande elo entre a tecnologia japonesa, que vem dos nossos acionistas, e que chegam até o mercado agrícola brasileiro. Nós tivemos lançamentos em fungicidas, inseticidas. Para essa edição da Expo Direto, nós estamos trazendo o lançamento que é a Zeus, um produto realmente revolucionário no manejo de percevejos. Confere duas características que são importantíssimas, que o produtor busca, que é residual e efeito de choque. Então, realmente, a gente percebe que o produtor procura hoje o nosso técnico aqui no stand, justamente ele já vem perguntando do que a gente tem de lançamento para controlar percevejo. Então, perceba que tem um casamento muito grande com o que o mercado tem hoje, problema do campo, e com quem Ihara traz de solução do outro lado. A gente viu lá em São Paulo no lançamento que a empresa ela está bastante preocupada também na parte ambiental, né? Sem dúvida. Esses novos produtos eles são produtos que atacam diretamente apenas um problema, né? Fala um pouquinho sobre essa preocupação que vocês têm em relação ao meio ambiente. São 55 anos, né, de dedicação e de cuidado, né, dentro do agronegócio, né? Os nossos produtos hoje passam por várias baterias de testes, né, ao longo desses anos. O exemplo foi Zeus, né? Os Zeus foram 10 anos de pesquisa, desenvolvimento, muito trabalho da nossa equipe, muita dedicação realmente para trazer um produto de extrema qualidade e segurança ao campo, né? O que a gente quer é, claro, resolver o problema que ele tem no campo, mas levar um produto com segurança para o manejo da lavoura. Então, isso que a gente tem feito muito bem isso ao longo desses 55 anos. Nós temos um time muito grande que trabalha em cima disso, a gente para trazer um produto 100% seguro para as lavouras que nós temos hoje. Quais são as culturas que a empresa apresenta, então, soluções de controle de pragas e de ervas daninhas? Hoje nós temos um portfólio bastante grande e como eu comentei com vocês, a grande vantagem, o grande benefício dessa última bateria de lançamentos que nós tivemos bastante grande é a bula. Então nós temos uma bula hoje que nos possibilita trazer para o mercado mais de 60 produtos para mais de 100 culturas.
Então, se você pensar em grandes cultivos, nós temos soluções para soja, milho, trigo, arroz, feijão, algodão, cana-de-açúcar, mercados de HF, né? Nós temos aqui no Rio Grande do Sul, mercado de maçã, mercado de uva. Então, para todos os tipos de cultivos hoje, a Errara tem alguma solução para entregar na porta do produtor. Mercado HF seria o mercado de hortifruti? O mercado de hortifruti, exato. É um mercado bastante forte, né? É um mercado que a empresa investiu muito também nesses últimos anos para trazer os melhores produtos para o campo. Então nós temos soluções para o grande produtor de grãos, né? Ou de cana, de outros estados, e também para o produtor que faz uma produção de horticultura, fruticultura também. Sem dúvida alguma. E para os novos lançamentos, nós temos um pipeline bastante interessante para os próximos 3, 4 anos. Nós estamos falando de mais de 20 lançamentos para os próximos anos, onde a gente também vai estar trazendo soluções, seja para pragas, né, plantas daninhas ou para doenças, né? E mais uma vez, uma bula bastante ampla que possibilita desde o pequeno produtor até o grande produtor acessar o nosso produto e a nossa inovação. Então, olha, interessante, você produzindo de qualquer tipo de cultura, né, você vai encontrar alguma solução para pragas, para insetos ou mesmo para ervas daninhas dentro do portfólio de produtos aqui da Errara. Como o pessoal faz para acessar isso, ver os produtos, entrar em contato com a empresa? Nós temos a nossa equipe, né? A nossa equipe de campo, nossos técnicos, nossos agrônomos que estão presentes no dia a dia com o campo, tá? Então é através deles que a gente leva toda essa nossa tecnologia e nossas inovações que vêm do Japão. Através dos nossos distribuidores, né? Nós temos bastante distribuidores a nível de Brasil, onde a gente também pode ter acesso, o produtor pode ter acesso a essas inovações que a gente traz e que a gente vai continuar trazendo para os próximos anos. Legal, então. Obrigado, Ricardo, pelas informações. A gente agradece a participação aqui no vídeo e convidamos você a conhecer mais produtos da empresa também nas redes sociais da empresa, né? Ela também interage bastante com o pessoal através das redes sociais. Um abraço para você, até o próximo vídeo. Mais alguma colocação? Muito obrigado para você que nos acompanhou aqui pelo canal e não deixa de visitar o stand da Errara aqui na Expo Direto Cotrijal 2020. Confira de perto, pergunte para o nosso agrônomo, para o nosso técnico, que solução Errara pode levar para a sua lavoura e onde você possa produzir mais. Esse é o nosso compromisso. Muito obrigado a todos. Um forte abraço. Aqui direto da Expo Direto Cotrijal, aqui em Não Me Toque, para todos vocês aí no Brasil assistindo a gente. Valeu. Um abraço.